Eu vou te dar hoje esse aspirador anti-ácaro com luz UV. Então ele já esteriliza totalmente o ambiente, né, que você vai passar aí o aspirador, e ele é muito simples e fácil de utilizar, tá vendo? Você coloca, tira a tampinha e já sai toda a sujeira e os ácaros aí da sua cama, da sua coxa, do seu travesseiro, tapete e tudo mais, entendeu? Então, comenta eu quero, ou então clica no link e não esquece de me seguir, compartilhar e curtir para ter mais dicas como essa todos os dias aqui.